Alô, galerinha, tudo bem com vocês? Vocês estão bem aqui? Oh, que merda é que eu botei? Oxi! Oxi! Que merda? Não! Eu mostrei durante o top postal, né? Estou feio. Eu sou horrível, na verdade. Eu não gosto de me ver. É soft. Que merda é? Oxi. Oxi. Assisti YouTube. Enquanto abaixou o Roblox. Vamos ser mulheres depois de 40 dias. Espera aí, eu vou tirar meu ícone. Eu não gosto de me ver. Espírito da minha casa. Vamos dançar a pequena da... Elisa está doida. Oi, Elisa. Meu rabo que é Elisa. Vamos lá. Olha. Espera aí, gente. Vocês não vão ver minha senha tão cedo, viu? Vocês não vão ver minha senha. Espera aí. Vocês não vão conseguir minha senha tão cedinho, viu? Pessoas, né? Eu acho que é. Meu pescoço. Eu não sei onde tudo aí. Eu vou jogar com aleatório mesmo. É gelado aqui de Sony. É o gelado aqui de Sony. Ele joga. É, quando mais eu jogo mais retorno. Tipo na iPhone. É. Coisas que eu não copia tá. Então, desenho. Esse é um bicho. Entrei em uma partida, certo? Gente! Espera aí. Isso travou, gente. Espera aí.